Antes de entrar no dia de hoje, fazer uma pequena revisão da nossa agenda. Hoje nós encerramos a sessão 3, que é o Indicação Geográfica e Marcas Coletivas. Novamente vamos falar sobre banana, agora é da região do norte de Minas, não é? Lá em Jaíba, que é com a senhora Ivanete Pereira, gerente-geral da Associação dos Produtores de Banana do Norte de Minas, a Banorte, que é a gestora da marca coletiva da região da Jaíba. Então, a gente viu bastante indicação geográfica, agora a marca coletiva, e vamos encerrar com a apresentação da Ivanete essa sessão. E vamos abrir a sessão Segredos de Negócio. Vamos começar às 10 horas da manhã com o Marcos Ferronato, que é o CEO, eu adoro esses neologismos, né? Não é mais o empresário, o dono, o empreendedor, agora é o CEO, é um querido amigo da Network Agro, e ele vai falar de como ele vai gerir os segredos de negócio da startup dele. Ele teve a opção no passado de depositar uma patente, não o fez, e vai explicar por que que ele fez essa, como é que ele gere a API dele sem patente. E no tema 10, a gente vai falar sobre o futuro da propriedade intelectual no setor agroalimentar, um pouco fechando a primeira semana e ainda sobre o assunto, com a Laerson Maia, que acho que ele ainda é o diretor-geral do Polo de Inovação do Instituto Federal Goiano, que é especialista na parte de agroalimentar. Eu quero lembrar a todos os participantes que, apesar de já ter passado, os links para avaliação de todas as apresentações ainda está ativo. E é muito importante para a gente que o faça, tá? A gente realmente vê aquilo, é anônimo, e a gente pauta as nossas próximas ações de acordo com o que está lá. A gente sempre consegue melhorar uma coisinha ou outra ao longo do curso. Também recordo que a gente vai, ao final, fazer uma lista de perguntas, com aquele sistema de inscrição. É mais fácil, não precisa levantar a mão, não tem como ver quem levantou a mão primeiro, ou se tem ou não sei utilizar. E as perguntas que não forem realizadas, a gente vai. Hoje eu acho que é o Alan e o Wendel, que eles estão aí nessa curadoria. Eu vi que eles colocaram lá hoje um formulário no grupo de alunos, para caso as perguntas não sejam feitas, fazer lá, que depois a gente vai enviar para o palestrante. Quando for respondido, a gente disponibiliza para todos. São os recados iniciais de hoje. Desejo a todos uma excelente manhã de muito aprendizado e vou passar a palavra para a Ivanete. Bom, já apresentei ela no programa, né? Era da Associação dos Produtores de Banana do Norte de Minas, a Banorte, e vai aí fechar o nosso tema de marca coletiva. Ivanete, muito obrigado pela sua participação e, por gentileza, pode assumir a palavra. Bom dia, muito obrigada pela acolhida. Já me apresentou, né, Ivanete Pereira? Estou aqui na casa, na Associação Central dos Fruticultores do Norte de Minas, né? Começou como produtores de banana, mas ao longo do tempo, nós vamos contar um pouquinho da história, por que se tornou a Associação Central dos Fruticultores. É um grande prazer estar compartilhando aqui um pouquinho da nossa história com vocês, né? Não é bem uma aula, mas é compartilhar um pouco da nossa vivência aí com a marca coletiva, região do Jaí. Então, nossa governança regional é a Abanorte. Desde 1993, nós fomos instituídos, né, por um grupo de produtores de banana que tinham o propósito de organizar a comercialização da fruta banana naquele momento, né? E a Abanorte nasceu desse interesse. Hoje nós temos um quadro social que é composto por 2.500 fruticultores, né? Produtores de banana, limão, manga e mamão, especialmente. Tem outras frutas também, porque a nossa terra, ela é a diversificação de culturas, né? Então, a gente vai falar um pouco dessa experiência de marca com 5 produtos diferentes, né? Que é um grande desafio. Hoje, esses fruticultores, eles são representados aqui na Abanorte por meio de várias associações coletivas, né? Como sindicatos, cooperativas e associações. Então, a gente é um grande guarda-chuva, né? Que tem uma área geográfica de atuação, que é o norte de Minas Gerais, onde já inicia o semiárido brasileiro, né? O nosso semiárido mineiro aqui, que tem as condições muito semelhantes ao sertão nordestino. Nossa sede está aqui em Janaúba, né? No extremo norte mesmo, e temos um escritório em Jaíba também, que é um dos municípios que faz parte da área delimitada região do Jaíba. Como objetivos estratégicos, a nossa associação, ela trabalha para congregar e defender os interesses dos fruticultores, né? Promover a competitividade aqui no polo, contribuir para o desenvolvimento socioeconômico do setor,
e fortalecer a nossa representatividade política e institucional. Então, estamos há 28 anos, né, desenvolvendo essa missão aí de promover a fruticultura aqui no Norte de Minas. Lembrando que o Norte de Minas ele foi contemplado com 4 projetos públicos de irrigação que trouxe esse desenvolvimento econômico para a região, né, e social também. Nós temos cerca de 80 mil pessoas, né, direta e indiretamente ao longo da cadeia, envolvidos com a fruticultura aqui no Norte de Minas. A receita anual desse setor é da ordem de 1,3 bilhões de reais. Nossa oferta semanal de frutas são 700 cargas de 12 toneladas, né? Não é pouca coisa. A maior parte é a banana, né? Principalmente a banana prata. E isso nos dá 8.400 toneladas de frutas diversas enviadas aos mais importantes mercados aqui no Brasil e também um pouco de exportação. E para vocês verem o quanto que a fruticultura tem um papel de responsabilidade social aqui na região, entre 91 e 2010, o IDH passou de muito baixo para médio. E quando falo do norte de Minas, né, já vem na cabeça de muitas pessoas, ah, é uma região pobre. E realmente isso era uma realidade que está sendo transformada por esse setor. Bem, chegando ao ponto aqui, né, que é a marca coletiva, tema central desta apresentação, nós iniciamos o nosso projeto com o propósito de transformar a nossa região em uma nova referência em fruticultura. Né? É uma estratégia, na verdade, de posicionar a nossa região como um polo exportador, produtor exportador de frutas de qualidade superior. Nós já tínhamos esse reconhecimento no mercado, que as nossas frutas tinham uma qualidade superior e a gente precisava captar um pouco desse valor, né? Ou todo esse valor, para quem realmente está por trás de tudo isso, né? Que são os fruticultores e essa região onde eles estão estabelecidos. Então, é gerar desenvolvimento, diferenciar mesmo o produto frente aos outros e por meio de uma definição de uma estratégia de uma marca única, não que cada um fale uma língua diferente, né? Então, uma língua única que é a região do Jaíba. O cenário atual, naquele momento de estabelecimento dessa estratégia, ele é esse aqui, de fazendas certificadas, muito bem organizadas, mas que, em geral, as pessoas não conhecem, né? A gente costuma dizer que, muitas vezes, as pessoas acham que uma fruta nasce na gôndola, né? Mas ela percorre um caminho, né? E tem muitas pessoas envolvidas até uma fruta estar pronta ali na gôndola para o consumidor poder adquirir. Então, uma nova região e uma nova missão. A nossa ambição, ela está pautada aí em tornar a nossa região uma referência mundial em fruticultura. Para vocês entenderem melhor, nós estamos aqui localizados, né, no Vale do Rio São Francisco, essa área em azul claro, né, tem os 13 municípios que fazem parte da marca, né, onde tem também os 4 projetos públicos de irrigação. Eu estou aqui em Janaúba, aqui a gente tem uma represa, né, que é de um dos projetos irrigados, né, de dois dos projetos irrigados, enquanto Jaíba e Matias Cardoso têm o maior projeto público em área contínua da América Latina, que é o projeto Jaíba. Então, a nossa região ela contempla 17.594 quilômetros quadrados, né, com esse clima perfeito para produzir diversas frutas tropicais com qualidade superior. E os principais destaques na nossa marca são, na nossa marca coletiva, são a banana prata, a banana nanica, o limão Taiti, a manga palma e a mamão formosa. Na pauta exportadora, o limão ele representa 40% do volume exportado, né, da produção. A manga palma, cerca de 10%. E a banana prata e o mamão formosa, volumes bem mais modestos, né, mas que estamos trabalhando para conquistar uma fatia maior aí no mercado internacional. Então, entendendo um pouquinho das condições climáticas muito semelhantes ao Nordeste brasileiro, né, ao sertão nordestino, nós temos uma insolação média de 7 horas e 40 minutos, uma amplitude térmica aí, né, de 18 a 32 graus, altitude média que é de 500 metros, e a pluviosidade de 940 milímetros, quando você considera todo o território. Mas a gente chegou aqui a anos bem difíceis, né, nós estamos saindo de um período de seca muito tremendo, né, de 2011 até em 2019, choveu muito pouco aqui na região, teve períodos que foi de cerca de 500 milímetros, né? Então,
é bem difícil viver com uma estação que ela é bastante concentrada, com pouca chuva, né? Mas isso também ajuda a gente ter pouco ataque de pragas e doenças e ter frutas de qualidade superior. Então, aqui uma visão, né, de uma das estações de bombeamento do maior projeto público de irrigação da América Latina, o projeto Jaíba. É uma grande obra de engenharia que trouxe um desenvolvimento para a região. É um orgulho para todos nós termos um projeto dessa magnitude aqui no norte de Minas Gerais. Então, desmistificar o potencial das frutas e da fruticultura, né? Melhorar esse diálogo ao longo da cadeia para influenciar os negócios, para tornar a região essa referência em fruticultura, tanto para o mercado nacional quanto para o mercado internacional. E nós estabelecemos quatro pilares que a gente considera que são o caminho para a gente atingir essa nossa ambição de marca. Qualidade e consistência. Nossas frutas têm padrões de qualidade altamente rigorosos, né? Nós aprendemos lá na região do presunto de Parma, né? Lá em Parma, na Itália, que nós fomos visitar, que o mais importante numa marca coletiva, numa indicação geográfica, é não banalizar a marca, não banalizar aquele padrão que foi estabelecido. Olha, o nosso produto é esse aqui e essa qualidade que nós temos que entregar ao mercado. Então, produzir de forma consistente frutas de alta qualidade, trabalhar para que os negócios sejam cada dia mais vitais, né? E também valorizar a região e a sociedade que está envolvida por trás dessa produção de frutas. Saudabilidade e consciência. Fruta é uma das coisas mais saudáveis, né? Então, a gente tem que promover essa saudabilidade natural que a nossa região já tem. Nosso clima, ele propicia que a gente produza frutas com menor inserção de agroquímicos, né? Enquanto tem regiões aí pelo mundo e até no Brasil que às vezes tem 20 ou 50 pulverizações por ano, que a gente não chega a 5 quando tem um período de chuva melhor aqui na região, né? Então, é tornar esse conceito da saudabilidade mais acessível para o consumidor, para ele saber que ele está levando é saúde e sabor para a sua casa. Versatilidade e inovação. Nós temos um clima e a irrigação, que ela nos propicia produzir de forma escalonada e atender as mais diferentes demandas no mercado, né? Às vezes, sair de uma janela que ela não é interessante para o produtor e ter essa constância, né? Essa oferta regular de frutas ao longo de todo o ano. E sustentabilidade e causa. Nós precisamos planejar o desenvolvimento da região, né? Por meio da cultura das frutas, né? Influenciar a comunidade como um todo, de que isso é uma grande riqueza aqui no nosso extremo norte de Minas. As características da produção de frutas aqui na região do Jaíba. Qualidade e sabor incomparável, né? O que eu já havia falado aqui e que eu reforço, é um dos critérios bastante fortes aqui da nossa produção. O clima semiárido, ele propicia isso, esse terroir, ele é sensacional para a produção de frutas tropicais. Saudabilidade natural, né? As condições aqui no norte de Minas, ele propicia que tenha menos ataque de pragas e doenças, né? E os produtores acabam tendo uma fruta muito mais saudável do que outros polos produtivos. É uma característica do norte de Minas, essa versatilidade. Podemos produzir as diferentes frutas durante, ao longo de todo o ano, né? E controle da produção por meio da irrigação, né? Sustentabilidade e preservação. Sustentabilidade, ela está no DNA dos projetos irrigados. Nós temos aqui mais de 185 mil hectares em reservas biológicas. Nós temos produtores que têm que estar certificados, né, para poder utilizar a marca coletiva, né, e selar suas frutas. Então, o controle do uso da água e dos agroquímicos é monitorado pelas principais certificações mundiais, como TESCO, Global Gap, certificação orgânica. Então, isso acaba impulsionando muito a economia e o crescimento aqui na região. Como que a gente faz esse controle, né? Esse sistema, controle da origem e da qualidade das frutas. Nós temos um sistema de procedência onde o consumidor ele pode buscar
onde essa fruta foi produzida, quem que é o produtor, a história dele, que certificações ele possui. E apenas os produtos que seguirem o processo de produção podem receber esse selo. O próprio produtor, a gente costuma chamá-lo que ele é o delegado do padrão da fruta. Porque quando a gente, se porventura a gente tiver um produtor que envia uma fruta fora do padrão, o próprio cliente ou consumidor, ele tem como rastrear isso tudo. Então, tem toda essa rastreabilidade e o selo na fruta atesta aquele padrão que a gente se propõe a cumprir aqui de qualidade. Então, aqui um exemplo, né, de como que a gente tem essa história do produtor contado. Esse é um produtor muito típico aqui da região, né? Ele é um dos entusiastas, desde o início ele está junto com a gente na marca coletiva. Ele veio do interior de São Paulo para cá e tem uma história muito bonita de produção de frutas aqui, né? Desde 1998, esse é o nosso Chico. Então, através do QR Code, no selo das frutas, o consumidor ele pode checar toda essa história, né, e estabelecer essa conexão aqui com a região do Jair. Vamos com o nosso, como que foi o nosso caminho, né, de ativação dessa estratégia. Primeiro, nós criamos um conselho regulador da marca Região do Jair, composto por produtores aqui da região. Cada uma das frutas tem um representante, né, no conselho regulador. E a Aba Norte, como a entidade mantenedora do Conselho Regulador da marca, ela tem uma cadeira nesse conselho. O conselho é independente para fazer a gestão da marca, né? Porque a Aba Norte ela tem também outras nuances, né? Outras atividades aqui dentro, que não é só a região do Jair. Processo de certificação e qualidade, né? Nós construímos ao longo dessa trajetória que começou em 2011, os padrões das frutas, né? Essa plataforma de gestão, como que a gente faria essa certificação, né? A gente pautou em certificações, em protocolos que já fossem reconhecidos no mercado nacional e internacional, tendo em vista que a gente atende esses dois mercados. A Frutocultura, que é um programa colaborativo de inovação, pesquisa, soluções de negócio, informação e promoção, que são todas as stakeholders que estão envolvidos no setor da fruticultura. Isso é um processo ainda de construção, vamos dizer assim, né? Que ainda não está totalmente estabelecido, né? E funcionando da forma que seria o melhor dos mundos. Comunicação institucional, engajamento e disseminação da estratégia. Nós fizemos isso especialmente participando de feiras, fizemos lançamentos tanto regionais e nos principais centros de consumidores aqui no Brasil, como no Samachê, lá em São Paulo, né? Chamamos a imprensa, né? Os profissionais especializados e apresentamos as nossas frutas, fizemos uma degustação, isso gerou negócio. E entre 2015 e 2016, a gente teve bastante negócio com a rede Samachê e com outros atacadistas e distribuidores, especialmente em São Paulo. Aqui um exemplo de como a gente participa dessas feiras internacionais, né? Desde 2008 a gente participa de forma rotineira, né? Ano passado, em função do Covid, a gente não teve presente. Esse ano, me parece que o evento será virtual, né? Talvez a participação seja nesse sentido. Mas a Fruit Logística é um dos maiores eventos de frutas, legumes e verduras do mundo, né? E a partir daí, isso gerou essas exportações que já acontecem aqui na região. Então, é um investimento alto, mas que também gera retorno. Lá também na Alemanha, nós tivemos lá na maior loja de departamentos lá, que é o KDV, né? Também conhecido como cemitério dos cartões de crédito, que é de alto luxo mesmo, e nós conquistamos esse espaço lá, né, para expor as frutas da região do Jaíba e fazer degustações. E, por fim, proteção da marca e indicação geográfica. Nós fizemos o registro da marca coletiva e, em julho do ano passado, nós finalizamos o nosso processo e fizemos o depósito junto ao INPI. Então, agora é aguardar, né, a avaliação disso aí para a gente chegar nesse nível de indicação geográfica e trazer um novo gás para a região do Jaíba.
O que a gente tira de conclusões dessa trajetória até aqui? Né? Região e origem, né, constrói uma marca. E nós temos razões para acreditar que nós estamos no caminho certo. Né? As tendências confirmam isso. Tanto o varejo quanto os consumidores, eles estão buscando o saber o que eles estão consumindo. Né? De onde vem essa fruta? Quem está por trás disso? É uma tendência disso se fortalecer cada vez mais no mercado nacional. Nós vimos na Itália e em alguns outros mercados que isso é bastante forte. Aqui no Brasil também está começando a se fortalecer. Ainda é um caminho que a gente tem que lutar muito para ele acontecer de verdade, especialmente na geração de negócios. Né? Essa diferenciação ainda tem uma certa dificuldade, porque muitos dos nossos canais de venda é via atacadista, e o atacadista está muito acostumado a trabalhar na vala comum, né? Então, às vezes, ele quer um produto diferente, mas ele não quer pagar o valor daqui. E essa origem, ela tangibiliza essa percepção junto ao consumidor. Quando ele vê uma fruta selada, ele sabe da história daquele produto, que aquele produtor tem uma certificação, ele cumpre protocolos rigorosos, até de nível internacional. Então, isso acaba criando uma relação muito próxima com o consumidor também. E só nós podemos ser região do Jaíba, né? Não tem outro lugar do mundo que possa ser. Então, nós estamos nos movendo, né? De várias marcas individuais. Ah, eu sou da Fazenda Tal, eu sou da Banorte, eu tenho a banana. Para uma única ideia. E a ideia é a região do Jaíba, pautada aí na região e origem, é a identidade e origem, é construir isso na cabeça também das pessoas aqui, que até na própria região a gente enfrenta muitas dificuldades nesse sentido, especialmente quando a gente tem uma marca também que ela leva o nome de um dos municípios, né? Isso gera um certo desgaste entre os participantes, mas é uma questão da gente ir amadurecendo o conceito, né? E não só se focar só no nome, né? Então, mais do que demarcar uma região, nós estamos trabalhando para mudar e marcar um novo futuro para milhares de pessoas. É essa a trajetória da região do Jaíba até aqui. Temos muitos desafios. 2021 será um ano de correção de rumos, né? Talvez de uma ação mais agressiva junto ao mercado, para conquistar um espaço maior da fruta selada região do Jaíba, que ela esteja na mesa dos consumidores brasileiros e também no mercado internacional com maior participação. Então, essa é a pequena história aqui da região do Jaíba, e eu fico à disposição para algum questionamento. Muito obrigado, Ivanete. Foi bastante objetivo, acho que não deu nem tempo da gente abrir para perguntas. Normalmente a gente faz isso um pouquinho de antecedência. Vou pedir então para, se alguém tiver uma pergunta, escrever ali no chat para a gente passar a palavra. Mas muito obrigado pela apresentação, realmente. E foi interessante que deu uma dupla de banana, né? A banana do sul e a banana do norte de Minas. Foi bem interessante. São histórias assim um pouco diferentes, né? Com abordagens diferentes, mas cada uma construindo o seu valor, construindo a sua história. Sim, essa diversidade é muito bacana e o agronegócio é o grande motor da economia brasileira. A Sheila de Souza gostaria de fazer uma pergunta. Sheila, por gentileza, pode assumir o microfone e o vídeo, se tiver, e fazer a sua pergunta. Oi, bom dia. Eu vou fazer uma pergunta bem rápida. Queria só entender a visão quanto produtora. Você já tem o registro da marca e agora vocês estão fazendo o pleito de uma indicação geográfica. Eu queria entender para o produtor o que hoje uma indicação geográfica mudaria em termos de agregação de valor para a região, que já é uma região, um caso de sucesso já, né? Então eu queria entender qual vai ser essa, se isso é visto como uma, para o produtor está sendo visto como uma etapa. Primeiro a gente consegue a marca coletiva, depois a gente segue para a indicação geográfica. Se já está, pelo que eu observei na apresentação,
já está com a parte de rastreabilidade e tal, né? Então, eu queria entender o que é o esperado com a indicação geográfica, tendo em vista já o sucesso. Obrigada pela pergunta, Sheila. Muito boa a sua pergunta. Quando eu estive lá em Corupá, eu falei com eles que o mineiro é um povo muito desconfiado, né? E que a gente optou pela marca coletiva porque a gente já tinha uma notoriedade no mercado, a gente já estava no mercado, né? Muito bem posicionado, mas a gente queria captar esse valor, né? E por meio da marca coletiva, o registro era mais rápido, né? Então, a gente, vamos dizer, deu aquele salto no que diz respeito a esse posicionamento da fruta no mercado. Então, a gente já pôde selar de forma mais rápida, o produtor já que aderiu, ele já viu o retorno disso. O que mais atrapalhou a gente ao longo do caminho foi a seca mesmo, né? Porque aí caiu um pouco a nossa qualidade, né? O clima é uma coisa que a gente não controla mesmo. Então, agora que a gente está retomando essa qualidade das frutas, né, para poder fazer, para colocar o selo. Porque se não tiver qualidade, não pode selar, o produtor já sabe disso. E a indicação geográfica, ela traz muito mais proteção para o nome. Aqui, para você ter uma ideia, nós tivemos uma disputa mesmo na judicial, que um dos produtores, ele queria fazer um registro de uma marca, Fresh Fruit Jaíba, e a nossa assessoria jurídica, ela nos orientou a fazer uma interposição, porque nós estávamos num processo de indicação geográfica e, a partir de agora, a indicação geográfica ela dá muito mais robustez para essa proteção. Ninguém pode usar o nome região do Jaíba em benefício próprio. É uma marca coletiva, ela é dos produtores, ela não é da Banorte. A Banorte faz a gestão, a Banorte como representante desses produtores aqui na região, ela faz esse, vamos dizer, essa representação junto ao INPI, né, todo esse processo burocrático, mas traz muito mais essa proteção e também, assim, é como se fosse subir de nível, né? Mas a marca coletiva, ela nos deu essa oportunidade de não ficar parado aguardando uma indicação geográfica que a gente sabe que é demorado, né, para poder sair. Então, é nesse sentido. Obrigado pela resposta e acho que a Sheila deve estar satisfeita também. Me surgiu uma dúvida: você está com um processo em paralelo, e realmente você comentou que a marca não pertence à associação, você faz a gestão dela, não pertence aos produtores. Como é que foi esse processo com os produtores? Há um sentimento de pertencimento, de propriedade, ou é algo que fica um pouco mais distante deles? Olha, inicialmente, quando a gente começou ali em 2012, 2013, fizemos um evento aqui de lançamento da marca, isso envolveu muitos produtores. Óbvio que dessa gama de 2.500 produtores, hoje a gente tem um percentual bem modesto de produtores que fazem parte da marca. Nós começamos com 17 produtores e hoje a gente só tem 7. Por quê? Esse período que a gente passou aí de seca, ele impactou muito na qualidade da fruta e o produtor não estava podendo selar. E eles começaram a nos pressionar, né, via conselho regulador, de que o padrão tinha que ser menos restritivo. E a gente bateu em cima, né, especialmente porque a gente também foi buscar conhecimento em outros lugares, né, tanto aqui no Brasil quanto fora daqui, né? E essa banalização da marca, colocando no nível, né, porque a gente tem que ter o suprassumo, a fruta premium mesmo, destacada na gôndola, com rastreabilidade, certificada, selada. E a gente manteve o padrão, né, que tem que ser seguido, e isso gerou esse desgaste, né, e uma saída de produtores. Nós temos uma impressão que, com a indicação geográfica, a marca vai se tornar mais inclusiva, sabe? Mais produtores vão poder aderir, especialmente porque a gente também está saindo desse período de seca, né? E a gente está com a qualidade que está se recuperando, vamos dizer assim. Mas isso a gente já tinha essa percepção de que, ao longo do caminho, algumas pessoas iam sair mesmo e outras vão esperar as coisas acontecerem, né? Que o produtor é assim, ele quer saber se o pasto do vizinho está verde para ele poder também entrar no jogo.
A gente reconhece isso. E é bacana que nesse curso a gente vê cada vez mais que não basta o registro da API. Tem que ter as formas de envolver, de explorar, etc. O registro é importante, mas o que vem antes do registro e depois do registro, eu não vou dizer que tem igual importância, mas é muito relevante. O Yuri Fancher já é recorrente nas perguntas, ele sempre participa, agradeço muito o entusiasmo. Meu amigo, pode assumir o microfone e fazer a sua pergunta. Obrigado, Henrique. Ivanete, parabéns pela apresentação. Minha dúvida é só, você mencionou que vocês tiveram alguns problemas com produtores que não souberam direito usar a marca de acordo com as diretrizes de vocês, né? A minha dúvida é como vocês costumam tratar isso? É pelo jurídico de vocês? É num tom mais amigável, tentando trazer o produtor para o entendimento do grupo? Eu queria entender qual é a estratégia de vocês, ou por uma notificação mais amigável, se você pudesse falar um pouquinho sobre isso. Conforme o regulamento de uso da marca coletiva, nós temos as sanções, né, para quem não respeitar o padrão de qualidade que ele tem que enviar para o mercado, porque isso traz um prejuízo para todo mundo da região, né? E nós fomos notificados pelo cliente de que ele recebeu uma banana prata que não estava no padrão região do Jaíba, né? Que a gente divulgava. E nós chamamos o produtor para conversar, né? Porque não tinha jeito. O Conselho Regulador, ele tem esse papel de proteger, promover e controlar a marca região do Jaíba. E aí nós chamamos o produtor, falamos, olha, nós recebemos isso aqui do cliente, que a fruta foi selada fora do padrão e tal. E hoje em dia, e a gente fez só uma notificação para ele. A gente não falou assim, olha, você está expulso da marca por isso, não é isso? A gente chama ele, olha, não pode, senão você vai trazer um prejuízo para toda a região do Jaíba. E hoje em dia ele fala que a gente expulsou ele da marca, mas ele saiu de forma, foi por ele mesmo. Ninguém o pressionou a sair, não. A gente fez o nosso papel. Mas isso é uma questão de maturidade, sabe, Yuri? A gente tem um caminho longo a percorrer ainda, porque essas estratégias de identidade e origem, elas são novas no Brasil. E aqui no norte de Minas a gente tem pessoas e pessoas. Vamos dizer, é uma fronteira agrícola que atraiu pessoas de várias partes do país, né? Ela ainda não tem uma identidade dela assim, bem constituída, bem consolidada, sabe? Isso também traz esses prejuízos aí ao longo do caminho. Perfeito. Só uma pergunta complementar. E vocês costumam depender de alguém falar para vocês que a marca de vocês está sendo infringida ou está sendo mal utilizada? Ou vocês têm algum sistema de colidência, alguém que fica de olho para vocês de alguma forma? Nós temos um especialista, né, na área de direito intelectual, que eles têm nos acompanhado desde o início da marca. Então, quando tem algum uso irregular, a gente é acionado. Perfeito, obrigado. Por nada. Maravilha, agradeço a participação do Yuri. Acho que agora a gente já pode avançar no nosso programa. Hoje a pausa está programada para um pouquinho mais cedo. Eu vou passar então a palavra para a Ivanete Pereira para fazer a sua fala final e despedida. E, na sequência, a gente vai fazer a nossa pausa de 15 minutinhos. Encerramos, então, indicação geográfica, marcas coletivas, e vamos agora para algo sui generis. Alguns autores colocam como sui generis, que é ter uma API e não registrá-la. Mas isso fica para depois do intervalo. Ivanete, para você fazer a sua... Primeiro, muito, agradeço muito a sua apresentação, trazer o seu caso para a gente, enriquece nosso curso, e passar a palavra para você para a sua despedida. Muito obrigado. Então, Henrique, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar compartilhando um pouco aqui da nossa experiência. Eu não sou uma pessoa muito boa com palavras, eu acho que eu prefiro ficar nos bastidores fazendo as coisas acontecerem, sabe? Mas a Isabela, ela falou lá no workshop de indicações geográficas lá em Santa Catarina que ela tinha um sonho dourado, que ela queria que eu falasse da marca coletiva e a Eliane falasse da IG, né? Que são realidades totalmente diferentes, né? Gostaria muito de ter visto a apresentação da Eliane ontem, mas se depois tiver
como a gente acessar, eu vou gostar muito de assistir. Desejo sucesso para o evento, eu acho sensacional eventos nessa área, porque são muito poucos que acontecem, né? E fico à disposição para outros convites. Gratidão por isso. Agradeço demais. Surgirão outros convites, ainda mais que está aí no... Seu contato agora está na rede, né? A sua apresentação vai ser disponibilizada para todos os participantes. Agradeço muito. Muito obrigado.